Mike Pendleton here with Calf Kick Sports, and a big PFL Europe event coming your way this You're summer. You're watching Calf and, Kick Sports. And here in the main event, I have one half of the man, and she'll be taking on Savannah Marshall. I'm super excited to talk to Mirella Vargas. Mirella, this is obviously a huge fight for you early on in your career. First and foremost, what was it like getting the call for this fight? Mirella, uma grande luta para você logo no início da sua carreira. Conta pra gente como foi receber essa ligação, receber essa chamada. Então, eu fiquei muito emocionada. Não esperava. Era meu sonho lutar na PFL e eu acredito que é uma luta muito boa para mim. É a estreia dela, eu já tenho uma experiência na luta agarrada, na luta de chão. Então, acredito que vai ser uma boa luta. I couldn't believe it when I got the phone call. I got very emotional because it was a dream for me to come fight at the PFL. So I'm very grateful. And I think it'll be a really good fight. It's her debut, and I have a few fights under my belt. And I think this is going to be good. And June 8th in the UK, as I mentioned, you'll be taking on Savannah Marshall, a well-known boxer, a decorated boxer. But this is mixed martial arts. This is MMA. Brazil basically gave birth to the sport. But when you come in here and you have someone with such a historic background in boxing, but they're coming into your sport of MMA, are you here to show there's levels to this and there's more than just boxing when it comes to this fight? A Savannah é uma grande boxeadora, mas isso é uma luta de MMA. E o MMA nasceu no Brasil. E você acha que você... O que você acha dela estar vindo de outro esporte, vindo para o seu esporte? Você acha que você vai poder mostrar para ela que aqui no MMA é diferente? Com certeza. Eu, quando comecei a treinar MMA, assim, minha cabeça abriu os horizontes, porque eu treinei Muay Thai, treinei kickboxing, já treinei jiu-jitsu, e o MMA é completamente diferente. Tem tudo isso, mas é completamente diferente disso tudo. Eu posso dizer, é uma junção, mas não é uma junção de qualquer jeito, entendeu? Tem a parte agarrada, a parte de jiu-jitsu. Então, é um outro mundo o MMA, é muito diferente, só de uma especialidade. Yeah, for sure, Mike. MMA is a total different game. Even though it has all these different martial arts in it, the actual mixed martial arts, a fight, is completely different than coming from just one discipline. You know, I've trained Muay Thai, I've trained grappling and jiu-jitsu and all that. And the sport of MMA has opened up horizons for me. It has opened up my head in ways that I never expected. It's totally different. You talked about getting this call and being a little emotional when you got this call because it's such a big opportunity. And with that being said, what does it mean so early in your career to be aligned with the PFL and be a part of such a big, massive event? Like, because it's a compliment not just to Savannah Marshall, but they're giving her a worthy opponent when they chose you. So what does it mean to you to have your career aligned with the PFL so early on? O que você mencionou que você ficou emocionada quando você recebeu essa chamada. O que significa isso para você receber uma chamada da PFL, um evento grande, logo no início da sua carreira? Óbvio que isso é um grande elogio à Savannah, mas um grande elogio a você, deles terem arrumado para ela um oponente de grande nível. O que significa para você ter recebido essa chamada, ter essa oportunidade de lutar num evento grande logo no início da sua carreira? Então, me senti muito honrada. Meu falecido mestre, a gente tinha um plano, e nosso plano era entrar no PFL antes de qualquer outro evento. E, pô, a realização de um sonho. Quando eu recebi a notícia, eu ainda não sabia que seria a Savannah. Aí eu entrei no Instagram da PFL, e aí vi a foto dela lá e falei, poxa, Deus me livre, mas quem me dera, porque é uma luta, ela é uma excelente atleta, mas é uma luta muito boa pra mim, porque ela vem de um arte marcial, e eu sou um pouco mais completa que ela, tem jiu-jitsu,
já faço, já participei de alguns camps de MMA, então acredito que isso, eu estaria na vantagem, mas foi bem a sensação, Deus me livre, mas quem me dera. Like when I got the call, I really wasn't expecting it, and I definitely got emotional. My late coach and I, our plan was always for me to get into the PFL, so that was definitely a dream come true. When I first got the call, though, I didn't know who the opponent would be, so I did a little snooping on Instagram, and I saw a picture of her that the PFL had posted. So I thought to myself, "Oh, God forbid, but hey, I wish." So when I found out that it was her, I was super excited, and like I said, I think I'm a much more well-rounded athlete because of my experience in mixed martial arts and all these different disciplines, whereas she comes just from boxing. Obviously, she's a great athlete, but I do think that I have an advantage over her because of my experience, and I have participated in many MMA camps. I think I'm more well-rounded. And but like I said, the feeling was, God forbid, but oh man, I wish. So I'm super happy. It is going to be a fantastic fight. And obviously, when you have a 12-second knockout in your first professional fight, obviously you've got some hand power. So where do you see yourself with the advantages against Savannah Marshall? É óbvio, você tem uma mão dura, um nocaute em 12 segundos. Conta pra gente onde você acha que você vai ter mais vantagem, do que a Savannah. Certeza na luta agarrada, mas eu tenho sparrings muito duro aqui, faço sparring campeão mundial, pessoas mais pesadas que eu, então vai ser difícil ela me nocautear de mão. E eu também não estou esperando a decisão do juiz, não, eu quero terminar, mas eu vou insistir ali na luta agarrada. I think definitely grappling will be my advantage. However, I do train with some heavy hitters as well, world champions. So I don't think I think it'll be hard for her to knock me out. I'm tough, and I'm training with people that are bigger than me. But I'm definitely, I think my advantage is on the ground, is grappling, and I'm not waiting for the judges either. I'm going for that finish. I can't wait to see it. Just a couple more questions here. Obviously, you're going into enemy territory, fighting in the UK, fighting someone from the UK with so much history, not only in the UK, but obviously, like I said in the beginning, the birthplace of MMA in Brazil. What does it mean to you to go over into enemy territory in the UK and bring Brazil with you and represent you in this fight? Obviamente você está entrando em território inimigo, né? Você está indo para o Reino Unido lutar com um atleta do Reino Unido, mas o MMA nasceu no Brasil e você está indo para lá, do Brasil para o Reino Unido. O que que significa para você levar o esporte para lá e lutar lá no território inimigo? Assim, lutar em casa, você tem toda aquela pressão, né, de ter família e amigo torcendo, mas eu vou estar lá por eles, vou levar todo mundo que me ajudou, todos os professores aí que me fizeram chegar até aqui, e assim, não vou deixar para eles decidirem, não, eu vou decidir. So, obviously, I'm flying across the ocean and going somewhere else, but I am bringing my trainers with me. I'm bringing my camp, my support system with me. It'll be a tough fight, but I am not waiting on the judges. No way. I am making that decision. Well, you've got me more amped up for this fight. And without waiting for the judges, let me just ask, if you go in and do what you expect to do against Savannah Marshall, what challenges you next? Because obviously this is such a big opportunity with the PFL. It's your first fight in the PFL. It's a very respectable opponent. What do you want next after this? Você tendo essa luta, ganhando essa luta, se tudo for, se tudo der certo como você tem planejado, qual que é a próxima parada? A Savannah já é um nome grande, você vai lutar com ela, você ganha, e aí? O que que você faz depois? Qual que é a próxima parada? Assim, eu ganhando essa luta, vou estar ali disposta a lutar com quem eles colocarem. Não vou escolher ninguém. Vou treinar, dar o meu melhor em cada preparação para chegar lá e fazer uma boa apresentação.
After I win this fight, I'm here. I'll fight whoever they put in front of me. I'm not trying to pick and choose opponents. It's whoever they put in front of me, I'll fight them. You know, I'll go back to the gym, keep training hard, and just give my best, no matter against who it is. Mas o foco é o entrar no GP de 1 milhão. O foco But é. the focus is definitely to get into the global season, you know, for the million-dollar tournament, that's for sure. If I could fight, I'd also want in the tournament because a chance at $1 million is something that we all want. And I would love to see you in the tournament, all jokes aside. With that being said, last one here, and we've talked about getting the call and getting this fight and all of that. But what I love about PFL and Bellator, for that matter, more than the UFC, more than other promotions, they find talent early and they keep them and they grow them and then they do the work for them. All that it is expected to do of the fighters is to show up and fight, and PFL will do the rest. So when you get this call from the PFL in such a big spot, what does it mean to you personally in your career to have them catch you early on in your career? And how can your career be kind of a story for young women in Brazil and all over the world who will follow you in the PFL? A PFL contrata os atletas logo no início da carreira e eles investem nos atletas logo no início e cresce com os atletas. E a PFL faz tudo pelos a PFL e o Bellator faz tudo pelos atletas, muito mais do que talvez a UFC em termos de cuidar dos detalhes para você chegar ali e lutar. O que que significa para você pessoalmente, ter essa oportunidade de vir para essa organização logo no início da sua carreira e de repente ser um tipo de, como eu te digo, um tipo de ídolo para outras mulheres, outras meninas que vão ali acompanhar a sua carreira, que vão estar assistindo você. O que que significa para você essa oportunidade? Então, significa muito para mim, porque só os atletas brasileiros aqui sabem o quanto é difícil é você fazer uma preparação, é tirar dinheiro do bolso, é buscar ajuda, é dormir mal, achando que não vai conseguir o dinheiro da viagem, o dinheiro da inscrição, o dinheiro do ONU. Então, quando eu recebi a notícia do contrato, para mim foi um alívio. Graças a Deus eu consegui fazer tudo isso com tranquilidade. Entendeu? Era esse plano já do meu falecido mestre, a gente entrar logo de início na PFL, porque a gente sabia desse cuidado, dessa preparação deles para formar alguém grande lá na frente. It means everything to me, Mike. The athletes here in Brazil, they know how hard it is to just get by and having to worry about, you know, am I going to have enough money to, you know, pay for the fees to get in somewhere or, you know, pay for my gi? Am I going to have enough money to, you know, to pay for the travel for myself, for my coaches? My late coach and I, our plan was always to get into the PFL for that reason, because we know that they take good care of their athletes. This opportunity means everything to me, to not have to worry about, you know, am I going to have enough money to just get to where I need to go? That was a huge relief when I got that call, a huge relief, because I know that, okay, there's income coming and I won't have to worry so much about, you know, all the details. I want to thank you very much, Rob, for your time and the opportunity to speak with you today. On June 8th, you'll be taking on Savannah Marshall in the main event live, PFL Europe 2. I cannot wait for this fight. All the best to you. Thank you for your time. Bree, thank you for your work as translating. Hope to work with you moving forward. But Mirella, all the best. I cannot wait to see you in this fight. And I know it's going to be entertaining. And I can't wait to see what decision you bring to the judges instead of letting the judges bring a decision to you. Mirella, um prazer enorme falar com você. Muito obrigada pelo seu tempo hoje. Não vejo a hora de ver você lutar e não vejo a hora de ver que decisão você vai trazer para os juízes, para essa luta. Tudo de bom para você. Então, muito obrigado. Até a próxima. Thank you so much. See you next time. Thank you guys. Thank you both.